A pessoa sonhar com qualquer coisa inchada pode significar orgulho, tá? Orgulho. E se tiver pus ou mágoa, é mágoa, né? Então, é, é, pessoas com a cabeça inchada, pessoas que estão com orgulho na cabeça, né? Ou pessoas inchadas. Pode ser... Na verdade, pode ser um sonho apenas porque ela está grávida, você sabe que ela está grávida... E mulheres grávidas incham, né? Mulheres grávidas incham, principalmente para parir. Entre oito e nove meses a mulher incha. Que os pés ficam desse tamanho. Quando ela desincha, ela pare. Está vendo? É, então, pode ser isso, simplesmente. Mas, sonhar com pessoas inchadas, sem se, se, ter outros detalhes, sempre, geralmente estão ligados a, a, a orgulho. No mundo espiritual, o inchaço é o orgulho. Tá? É, e cegueira é burrice no mundo espiritual. Hã? Qual a hora do anjo, pastor? Vamos orar a hora do anjo. Então, assim, a pessoa é, depende do inchaço e aonde for o inchaço. Mas se a pessoa for toda inchada e não for doença, mas por que fulano está inchado nos sonhos? Pode ser orgulho. Né? o orgulho no mundo espiritual. Mas não estou dizendo que é o caso dessa pastora aí que você está falando. Não estou dizendo isso, não. Porque ela está grávida. E toda mulher grávida incha. E o seu organismo sabe disso, os seus sonhos sabem disso. Né? É. Então, sonhar com pessoas inchadas quer dizer pessoas orgulhosas. Ok? E depende do inchaço, Isso aí tem as, os pormenores, né?